Alô, galera! Tudo bom? Hoje no Impactcast nós temos uma pessoa aqui muito mais que especial. O chamado vereador Bim. É uma pessoa super bacana, uma pessoa que chegou aqui no nosso estúdio e contagiou toda a nossa galera aqui. É uma pessoa super gente boa. Já conversei com ele, é uma pessoa muito bacana. Bim! Boa noite, Bim! Boa noite, meu amigo M. Lima! Satisfação imensa, cara, estar aqui no, nesse podcast muito legal, muito bacana mesmo. Obrigado pelo convite, viu? É isso aí, meu querido. Assim, hoje nós estamos aqui para fazer um, uma conversa, uma coisa um bate muito tranquila, é. um bate-papo, uma coisa muito bem à vontade. Quero agradecer toda a nossa audiência. Muito obrigado por estar conosco. Porém. Nós queremos o que? Desde já, a apresentação do nosso amigo Bim. Desde já, todo mundo já conhece, dentro do município, o vereador Bim. Porém, Bim, é, existe um nome por trás desse Bim. De Bim, <laughs> quem é você, meu querido? É isso mesmo, é M. Lima Satisfação, mais uma vez, eu volto a falar, né? Eu me chamo Fabrício, cara, eu moro aqui há 28 anos, né? Eu Tem moro na... passo, né? Hã? Tem passa, Tem né, passo, é. eu sou filho de bom Jesus, na verdade, né? É. Eu nasci, me criei aqui no município, sou filho de Bom Jesus. É, eu tenho uma família, tenho quatro irmãos, além de mim, comigo é cinco, né? Meu pai, Deus levou, quando eu tinha sete anos de idade. A minha mãe está morando hoje em Marabá, porque ela está dependente agora, né? ela teve uma. Infelizmente, cara, ela teve uma neurisma cerebral e ela teve. Agora tem que ter acompanhamento de filha, né? É. E as minhas irmãs tudo moram em Marabá e hoje está lá. Sou casado, tenho uma filha maravilhosa, uma filha linda. Você está em casa lá? Deve ficar também me assistindo lá. Um abraço para você, viu? <laughs> meu amor Jaqueline, minha filha Marie. Um abraço a vocês. Eu amo vocês de coração. A minha sogra também está lá em casa, está assistindo também. Então, todos que todos que estão vendo essa, essa transmissão aí, é, um forte abraço a vocês e vamos ter um de papo legal aqui. É isso aí, meu querido. É, é, é bem. Já te já falou que teu nome é Fabrício. Bem, desde já eu quero contar a toda a nossa audiência que nós sempre trouxemos pessoas aqui dentro das suas profissões, dentro de, enfim, tudo que já aconteceu aqui foi coisas curiosas, né? E dentro da curiosidade, aqui dentro do nosso município de Bom Jesus. Sim. Meu querido, sua história história aqui dentro até chegar até a posição que o senhor se encontrou hoje e como você se sente? Olha é, Lima, cara, minha história você é muito bacana, muito bonita cara, por sinal. Muito e, como, bom. Eu, como eu falei, né, eu nasci e me criei aqui, eu tentei vida no futebol, na carreira de futebol, infelizmente. Profissional. Profissional. Isso. Eu estive em Belém, no Pai Sandu, inclusive Foi. eu passei no teste em Belém, é, porém eu tive uma lesão no meu tornozelo, né, Aí o médico me liberou pra ir fazer o tratamento e depois retornar. Entendeu? Certo. Aí eu, eu, eu fiz o tratamento, porém, eu, quando eu voltei, eu encontrei uma oportunidade de emprego e eu desisti do futebol. Mas mesmo assim eu tive uma outra oportunidade para ir pra Goiás, pra Nápoles, também jogar e no. Ou seja, não parece que não tinha uma coisa. Não, esse aqui não é o teu caminho, não. É. Aí eu voltei pro município, né? Aí eu tive a oportunidade de trabalhar na ex-gestão, né, como um servidor público, entendeu? Eu trabalhei no campo, eu era instrutor esportivo do projeto 510, um projeto muito bacana, um projeto que, que inclusive, o, Chá, o Fonseca foi <laughs> o meu aluno e ele está aqui na, também na transmissão. Na produção. Isso. E assim foi adiante, né? Aí, com dois anos de, de trabalho, né? Veio o concurso público, infelizmente eu não passei no concurso público. Eu tive que ir para Paraupebas, como eu falei contigo agora há pouco. E aí depois eu me retornei de novo para cá, com a oportunidade de vir criar trabalhador. Entendeu? Concorri as eleições, não ganhei, porém o prefeito Joãozinho foi me convidou para estar tá no esporte, né? Para estar tá secretário. Aí eu creio que eu fiz um trabalho bem bacana, um trabalho bem legal mesmo. E, inclusive, nós estávamos até comentando agora há pouco do Rafael, né? Isso. O atual secretário, meu irmão, meu parceiro mesmo. Não só ele, né, Para não gerar ciúme. Tem uma Posso base fazer de... um adendo? Ao... Pode sim, pode. Eu não conheço como é o nome dele? Rafael. Rafael, um abraço para ti, Rafael. É, temos observado o teu trabalho, embora não te conheça. Inclusive, fica aqui né, o nosso convite, convite para é você bacana, vir né? aqui para a gente conversar. Cara, você, dentro da cidade de Marabá e outras regiões aqui circunscritas, é bem falado. Todos né? eles te fala, falam muito bem de você. Você é um cara muito bom, é um cara que corre atrás e, e como o nosso vereador Bim deixou bem claro. Você é um cara super, hiper, ultra, mega competente. Estamos aqui te aguardando para isso, tá beleza, meu querido? É claro que se não tiver uma boa gestão como a do João, é impossível ter uma pessoa como você. Mas agradeço desde já. Inclusive, deixo aqui o nosso convite. Esteja conosco, meu querido, para que nós possamos aqui junto colocar aqui. Tudo, quanto é tipo de situação, para que a nossa audiência Melhor, saiba é. quem você é. Meu amigo, desde já, muito obrigado. Você fez, inclusive, a mim, sentir muito mais, além do que eu já tinha, o orgulho dessa cidade. Beleza, meu querido? Fica com Deus e fica aí o nosso convite. Rafael, o, o desafio foi lançado, hein? Falei bem de você, agora você tem que vir aqui deixar o seu depoimento. Muito bom! Bacana demais. Oh, ele é gente boa demais, cara. Ele é um cara inteligente, um cara que dispensa comentário, viu? Muito Emelima. obrigado. Emelina, pois é, como eu tava falando, eu me candidatei em 2016, né? Certo. E eu obtive ainda, cara, com faltando 35 dias para a eleição, para votação, entendeu? Certo. E eu obtive 111 votos. Oi. Cara, moço, foi muito foi muito esse muito bacana para mim. entendeu? que eu vi do nada, pessoal. Eu vi, eu era eu era era zelador do estádio municipal. Depois fui instrutor de uma escolinha do que é o projeto 10, né, que eu quero agradecer o, o meu amigo particular, o Rogério Cobre que me deu a oportunidade. No município na eu, época? Na época ele era vereador. Boa. Rogério, cara, um abraço a você, viu, Rogério. Rogério? Rogério Couvre, ele era vereador. Cobre? Ele é professor. Hoje. Rogério Couvre. Professor, eu também fui professor aqui no município. Também, e, fui... sem dispensar comentário, eu penso no município excelente, um Nossa. lugar fundamental. Eu acredito que qualquer qualquer profissional deve passar por aqui. Não é verdade, você é um cara. Eu já percebi que você é um cara muito intelectual. <laughs> é, eu quero mais uma vez agradecer a oportunidade que o, o ex-gestor me deu também para trabalhar. Que eu não quero ser ingrato, né? velho? E o nosso prefeito Joãozinho. Hoje, ele me deu a oportunidade de estar no nos Os quatro anos. Certo. Eu creio eu que fiz um trabalho legal. Até por isso eu não vim seis vezes para vereador. Entendeu? E tá de aí. primeira. De tá primeira? Aí. Na segunda. Na segunda? Na segunda, é. Eu fiz. A, da primeira, do nada, tirei 11 votos. Certo. Aí eu entrei novamente, desacreditado por muitos que achavam que eu não ganhava, né? Fui lá e provei que não é só o valor financeiro que dá a eleição para uma pessoa que quer trabalhar, né? Que quer contribuir e eu tô aí é isso aí galera olha só muito obrigado pelo que tu falou é muito interessante eu acredito que a nossa audiência quem já passou por isso ou quem vai passar sabe muito bem do que pode acontecer porém é... eu percebi que o teu caminho foi esporte esporte eu... é o caminho foi esporte só que o esporte sozinho, na minha opinião, é claro que eu tô sendo um pouco leviano. <laughs> Porém, eu posso te falar uma coisa: que, pô, faltando 35 dias, você foi lá e tirou 111, 111 votos. 111 votos. Desacreditado, cara. Inclusive, é, eu ia apoiar o um meu ex-meu compadre, né? Certo. Aí, do nada, eu, eu, eu visitava a casa com ele, né? Ó, oh, esse aqui é meu candidato, bora votar dele por mim. Aí depois eu tive a audácia de ir lá novamente pedir. Não, já que eu vim aqui pedir voto para Hernandes, então continue com ele, então. para não ter muito o, o querer, Não ter concorrência entendeu? aquela coisa. Isso. Não pintar uma frustração, alguma coisa do tipo. Não, sabe como é que o pessoal fala? Poxa, Bito, eu venho aqui com o Hernandes, agora tá pedindo voto para você. Não, você tá certo mesmo. Pessoa boa. O eleitor correto é isso aí, que vota e, e confia na gente, entendeu? Então é segue o caminho, vota no Hernandes. Inclusive, o Hernandes venceu a eleição. Na época, eu que até tem aquele Aquele que você me falou, comentou agora pouco comigo, né? E, e tá lá, bora ver o que vai dar. É, e, Mas eu hein? quero mandar só um abraço aqui, é um menina. Pode ficar Nossa, à vontade. São os caras que me ajudou, e Às vezes fica até sem jeito, a gente fala o nome de um e de outros não. Mas tem uns caras que é né, foda, o comentário. Foram velho. fundamentais. Nossa, os caras <laughs> ficam comigo. Começando pelo Rafael, né? Que é o Isso. meu irmão. Aí tem o Nicolas, velho. o Nicolas, que é o dono da rimaca aqui, que é meu outro irmãozão que eu tenho. É o Diego, que ele é servidor público, meu, meu parceiro também. Parceirazo. O Casqueiro, que é o motorista do SAMU. Tem o Samuel, que é meu irmão também, que desde criança que nós se conhece. Samuel Ribeiro, que eu sou em uma empresa, agora ele está seguindo carreira solo. <risos> <risos> Tem o Tubira, que está hoje nos Estados Unidos. Alô, Tubira, meu irmão. Eu sei que você vai ver essa, essa transmissão aí, Tubira. Um forte abraço a você, viu? Para você e a Edna aí, um, você os seus objetivos que você eu sei que não é fácil ele tá com 60 e poucos anos saiu para lá para ter uma uma vida melhor é uma qualidade aqui, de vida né é uma coisa, aqui as coisas tava boa para ele mas ele queria conhecer viajar e tá aí um abraço a você também tubira um forte abraço a todos que que contribuiu com a minha vereança, entendeu? minha esposa é. Jaqueline nossa senhora despeça comentário também minha esposa Ah Maria eu não posso nem <laughs> deixar de falar o nome dela que era minha parceira minha companheira Hoje e sempre, cara. É, é isso aí. Nossa, eu vi esse... Ei, Bim, é, desde já é muito interessante saber que o Bim é, conhecia há pouco tempo, mas eu percebi que ele é um cara super grato por tudo é que o já senhor? aconteceu em sua vida. E o que é mais interessante, ele citou pessoas. Porém, existem outras pessoas por trás disso aí, que é claro que ele... Pessoalmente, ele vai falar. Ele já me comentou aqui. E, gente, meus parabéns. E vocês não vão se arrepender por isso. É uma pessoa que está aqui no poder legislativo desse município, está fazendo valer. E eu vou te falar mais. Agradeço você por estar aqui junto do nosso podcast para que nós possamos, sim, né? Trocar De ideia, repente, né? trocar uma ideia. E, claro tirar a dúvida de toda a nossa audiência verdade né? eu é, é como eu falei com você agora há pouco é M Lima porque se assim, hoje eu estou no governo do João estou na base do governo do João muito vereador bom. de base porque se assim, o João cara é um prefeito muito pacífico ele é um, é um prefeito muito assim muito acolhedor eu, é prova disso eu quero deixar bem claro aqui que o nosso prefeito hoje ele tem é o segundo mandato dele é, é o segundo. e ele nunca sequer ele nunca sequer inaugurou uma obra dizendo que foi eu que inaugurei. Ele sempre fala foi nós que inauguramos. Muito Ou seja, bom. ele é, tô, e foi muitas obras, viu, viu, Amelian? Muitas obras que ele fez e está fazendo, né? E Está fazendo. E, tá fazendo. É, e nessas obras que ele realizou nas inaugurações, ele sempre com a gente, ó, aqui não foi eu que que estou conseguindo essa esse feito. Isso aqui foram nós, foram eu, foi os vereadores, foi os meus secretários. Ou seja, é por isso que eu falo, quem tá próximo ao João se dá bem, cara. Porque ele sempre dá oportunidade para outras pessoas crescer. É prova disso, sou eu. São outros vereadores que estavam com ele e ganhou, porque é da base dele, entendeu? E dessa aí essa próxima eleição também, vou estar tá na base do prefeito Joãozinho. eu não tenho dúvida, eu não tenho dúvida que a população vai reconhecer o trabalho que ele fez e que o sucessor dele que ele tá fazendo vai dar certo. E a, a população não é cega, gente. A população não é cega porque ele sabe que o trabalho que o Joãozinho vem fazendo tem que dar continuidade. Para dar continuidade, não falando mal do adversário, mas tem que ser com o, o sucessor dele, para o trabalho evoluir. É claro. Se o trabalho tá bom, então para que vai mudar? A gente continua, né? Continua. É, prefeito Joãozinho, um abraço aí, fica um abraço do nosso Impact Cash Pra você que também que sempre deu apoio. Uma pessoa excepcional, uma pessoa que sempre esteve conosco. Uma pessoa que sempre prezou pela sociedade. E que é isso, é muito interessante. Sabe por quê? Ele sempre falou: A sociedade em primeiro lugar. Eu dando pra sociedade um. Ponto positivo sempre vai ser o melhor para o meu governo. Para o pro governo, pro, não é para ele, né? E foi interessante, bem, falar sobre isso porque nós reconhecemos. Eu acredito que o povo de Bom Jesus também reconhece o suficiente é, do que ele fez. É, é, tá? verdade. é, é Eu não tenho um, um, um afago muito grande com ele, porém eu sinto que de fato é uma pessoa que é muito benquista, é uma muito pessoa que rascos. gosta do povo, uma pessoa que sempre procurou fazer o melhor pro povo de bom Jesus e procurou colocar o quê? Um ponto positivo, pro procurou colocar... É... Enfim, tudo isso que está acontecendo hoje, qualquer outra situação que possa passar pela Câmara Legislativa, certo. desde que possa... É, beneficiar o povo, o público e eu tenho observado, ele sempre deu completamente apoio. apoio. Então fica aqui o meu abraço, fica aqui o, o nosso afago, fica aqui o, o nosso reconhecimento o prefeito de Bom Jesus, o Joãozinho. Isso então, mesmo. continuando aqui a nossa conversa básica, meu querido, você, quando começou... O que tu pensou? Eu vou conseguir? O que é ser vereador? Como ah. eu vou fazer? E como eu vou demonstrar para o meu público que, que de fato povo, né? eu sou um vereador e vou fazer pelo povo? É, em Lima, cara, assim, a princípio, é, A princípio, eu até me surpreendi. Porque assim, às vezes, né, a pessoa fala, ah, não, o vereador. Vereador, na verdade, vereador é vereador, né? Vereador do, do povo, né? Eu vi a população e levar para a Câmara, através de requerimentos, né? Pedir ao executivo, solicitar ao executivo as demandas do povo. Demanda criar do leis, povo. criar leis, que já tem criou algumas leis lá, projetos de leis, entendeu? É, só que, infelizmente, uma minoria de pessoas de Munizões confunde, às vezes, essa, essa função, entendeu? Essa instituição que é a vereança, que é o vereador. Hoje no município nós temos 11 vereadores. Entendeu? Certo. Dos 11 vereadores, apenas um não é da base do governo. Beleza, cada um tem o seu direito de seguir, escolha. De escolha entendeu? Respeito qualquer um. Mas, assim, eu, graças a Deus, todos os requerimentos que eu fiz hoje, que eu ouvi que eu, que eu a população e levei para o prefeito, ele foi lá e carimbou e assinou. Um dos mais importantes requerimentos que eu coloquei em votação, apoiado por todos os vereadores, e ele e ele obedeceu, foi a reforma e a ampliação do novo ginásio nosso. Gente, é, eu vou te cortar um pouquinho, Bim. Corta, pode cortar aí, fica à vontade, e, porque e, ele ficou, top, ficou top. Bim, Bim. É... Marabá, é, eu acredito que, desculpa aí a nossa audiência, mas Marabá ficou com ciúminho aí, porque, gente, ficou top do que problema. gestão é essa? nossa É uma qualidade de vida, meu amigo... Joãozinho, meus parabéns. Tu conseguiu provar e comprovar quem tu és, dando qualidade de vida para esse povo. E o que mais? Conseguiu demonstrar pro nosso, não só o Estado, para todo o nosso país quem você é. Agradeço desde já, dou o meu total apoio, tá? Ele foi fenomenal. Ele meu. foi fenomenal. E, enfim, continua. Beleza, Eu quero só mandar um abraço aqui pro meu amigo Jair Valdiva. Ah, o BIM pagou a, a Coca, moça, <laughs> que... Moça, aqui é um baita de um estúdio, cara. É um estúdio. Cara. Recepção top de linha, viu, Fonseca? Viu? Parabéns e obrigado mesmo pelo convite. Elenilson, lá na França, Elenilson, lá na França assistindo lá. Opa, na França! Na França. Meu querido, muito obrigado pela Elenilson. tua audiência. Tamo junto. Valeu, Jairo. Então, um dos requerimentos meu, que eu coloquei pauta, apoiado por todos os vereadores, foi esse. Tu sabe por que eu falo do, do, do ginásio? Porque é. assim, eu era secretário de esporte. Eu via, eu, eu sabia de perto como é que era a dor de começar uma competição e ter que interromper por causa da chuva. Às vezes, eu e o Rafael, né? O que era na época era diretor, na época nós tivemos que rapar a quadra pra finalizar uma competição. Aí, inclusive, na, teve uma final, é, M Lima Uma final. Que nós prefeito tava lá. Eu falei, João, bicho, aí você tá vendo como é que é, João? Olha como é que é a situação de quando tá tendo a competição. bem não se preocupe, nós vamos fazer esse ginásio. E hoje tá lá. Eu pode se quer que eu deixar um comentário nessa essa essa fala? Sem comentários aí. Aí beleza João, olha <laughs> João. Inclusive o João é tão humilde. O João é tão humilde, os caras fala que eu puxo o saco. Uhum. Eu não puxo o saco do Joãozinho. Eu sou realista. Né? Todo mundo que vê é, a, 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 o, o, o modo de tratar os outros Joãozinho. Uma vez Joãozinho pegou um rodo mesmo do rapacão. Eu fiquei, não, José, calma, calma, José, não, B, calma aqui, vamos terminar. E nesse dia que o João ajudou a limpar a quadra, entendeu? Fui até o fim, graças a Deus, finalizou final de vôlei, final de futsal, de masculino, de feminino. Foi um baita de um, de um evento. Aí, é, M. Lima, aí teve outro requerimento também que eu sempre ouvi a população, e o pessoal me cobrava muito, né? É a Castelo Branco. Certo. A Castelo Branco é a rua que eu moro, né? Que dá acesso ao bairro Santa Maria. Uhum. Um quilômetro de pavimentação. Fui lá na câmera eu coloquei a em pauta o projeto, o projeto não, o requerimento, né? Vereadores, eu peço a vocês que vocês me ajudem com esse requerimento, que vocês apoiem, que vocês aprovem né aprove esse requerimento. Eu vou levar o teu prefeito, ele vai me ouvir, porque não é pra mim essa pavimentação. Não é pra mim essa pavimentação, é pro povo de Moisés. O Baixa Maria ele clama essa, essa pavimentação por quê? Porque quando tá no inverno, é lama demais. E quando tá no verão, é poeira demais. E graças a Deus, cara, foi uma baita de uma festa. O Joãozinho pavimentou toda a Castelo Branco, toda é, Baixa Maria. A Castelo Branco foi com recurso próprio, viu? É e o Baixa Maria hoje? com recurso do governo do Estado. Foi um baita de uma evolução naquele bairro ali. E Hoje, antigamente, M. Lima, um, um lote no Baixa Maria custava 800 400 R$ 400, R$ reais Sabe quanto que eu comprei um lote lá no final mesmo do Baixa Maria? Comprei por R$ 6 mil reais Olha pra tu ver a evolução, de quatro anos. Né? Ou seja, a gente tá ali, eu tô, eu tô contribuindo com o vereador, eu não me arrependo, eu tô muito satisfeito de estar contribuindo. Você perguntou agora há pouco, né? Se você vai, eu vou voltar, eu vou tornar a ser pré-candidato a vereador, entendeu? O povo que vai decidir, você tá me entendendo? E vai ser é isso aí. Meu querido, é o seguinte, eu tenho percebido, na verdade, nós chegamos aqui em 2018, e o quanto essa cidade evoluiu, bem, Evoluiu o suficiente para que nós pensássemos o quê? Passou, né? A, a, a próxima eleição. É claro, era bem óbvio, né? Que. O João ia tirar a que maioria. Ia tirar de letra, inclusive, dei completamente apoio para ele, não só a mim, como quem nos segue. Subou de nada você, né? Cara. O cara é, é, é completamente diferenciado. É, é uma pessoa humilde. Sim, como você falou desde o princípio, é, ele me recebeu já em sua casa, nós tivemos uma bela conversa. E a conversa dele é única, é só mesmo uma coisa. Ele queria ajudar, né? Isso população. Aí, né? Qualidade de vida para a população. Adorei. É claro. é Para que nós chegássemos a ele, nós tivemos. Um, um pessoal né a família do Fonseca do Francisco fala Méres o pessoal o, o nome da, da tua mãe a ah, Giovana Giovana Giovana, é a mesma Giovana, parceira. Giovana, Giovana oh, fundamental para que nós pudéssemos chegar a claro pin... que ele não, não nos conhecia mas de repente acabou nos conhecendo acabou acatando também algumas situações cara foi uhum. fundamental quero parabenizar mesmo essa gestão e quero te parabenizar também por ter feito tudo isso. Muito obrigado. Porém, a, a, a população também, ela quer saber um pouco. Eu acredito, né? nossa, nossa audiência, ela quer saber um pouco mais, digamos assim. É... O senhor colocou alguns projetos, com certeza deve ter outros projetos. Quais deles você sentiu, assim, um apoio ou algo que tragam? para nossa sociedade aqui de Bom Jesus Uma qualidade de vida Maior Olha, é... Antes de eu responder essa pergunta Eu quero mandar um abraço para quem, cara? Pro Baia, viu, Fonseca O Baia hoje tá na Ponte Preta, cara é uma... Foi um aluno do nosso projeto da época do 2010 o Moleque hoje venceu na vida Tá lá na Ponte Preta de Campinas Jogando no campeonato brasileiro da segunda divisão Paulo Henrique, meu irmão Um abraço a você, viu, Paulo Henrique é, Você é um cara que hoje é um exemplo do nosso município Qual o você... nome dele, Paulo Henrique, Paulo Henrique, um abraço, fica um abraço aqui Eu da nosso Impact Cast para pra você, meu querido. E se quiser vir aqui, ó, oh. fica à vontade, E se você se ele vir aqui, ele vai estar o um time. Fica à vontade. Caralho. Te acolheremos aqui com aquele cafezão ruim que a gente tem aqui, porém nós estamos aqui sempre com uma boa vontade e venha. E cadê o café mesmo? Porque vocês falaram que tem um café aqui, o café. <laughs> tá chegando, tá chegando. Daqui a pouco ele vai achar ruim. Então, a galera acompanhando aqui. Pablin, abraço Pablin. É, é, o Baia, ele é um dos do nossos projetos, entendeu? Do, do, do projeto do Rogério Cobre, que me deu a oportunidade de trabalhar com ele. Certo. Entendeu? Na, na gestão do ex-gestor, entendeu? E hoje nós tá aí, tá seguindo a gente aqui. Um abraço a você, ele gosta muito da gente, ele é um cara muito bacana, viu? Helenilson é na França. Valeu, Elenilson, tamo junto. É o brocast. Helenilson é... na França, já é um outro? Não, não, o brocast e o Nilson é o mesmo. Helenilson, de novo, bicho. Um abraço. Nós estamos na Europa, isso é coisa linda demais pra gente. Muito obrigado. E fique ligado aqui que nós temos corra a boa. Mereço. Bora, meu querido. Ah, pois é então é, eu já apresentei um projeto na câmara já um projeto que já foi aprovado pelos vereadores está em está na prefeitura o projeto é, não sei se ainda o prefeito, o prefeito já solucionou ele mas é um projeto que em breve já vai estar tá em já vai estar tá na câmara para saber como é que foi o prefeito vai o prefeito vai acatar sim entendeu e tem outros projetos também que a gente tem em mente para para dar qualidade de vida para a população a gente sempre trabalha nesse nesse intuito entendeu nesse intuito de de sempre procurar o melhor não eu não quero é eu, lembro, eu não quero nada para mim meu irmão eu só quero apenas contribuir pro município para que o município no futuro reconheça não é o BIN que deixou esse legado eu nasci e me criei aqui eu vim do nada muitas pessoas não acreditavam em mim que eu ganhava eleição ganhei eleição eu contribuí com o esporte entendeu beleza eu fiz a minha parte estou uh. contribuindo como vereador e muitos reconhecem isso, muitos mesmo. Tanto isso que, igual eu falei com você agora há pouco, né? teve uma pesquisa, mas não foi muito bem pontuado Entendeu? Ou seja, a gente está contribuindo, é como eu falei, não quer nada para mim. Todo projeto na Câmara, todo projeto na Câmara que eu apresentar, entendeu não vai ser de mal para o é, governo, governo para a população. população. Não vai ser para população, vai ser de bem para a população. Entendeu? Graças a Deus, a gente tem um prefeito hoje que acaba todos os pedidos da gente, tem um bom diálogo com a gente. Às vezes, as pessoas falam assim: ah, não, o Bim é um vereador do Joãozinho. É por causa que eu sempre tô com o Joãozinho, né, a gente? não sou vereador do Joãozinho. Eu sou o vereador do correto, gente. Do certo. Eu respeito todo. É, pessoas que. Qualquer pessoa que não gosta do Joãozinho, respeito. É, ninguém, ninguém é perfeito, né? Não é isso, yeah, é isso, ninguém é perfeito. Até Deus não foi perfeito. Até Deus nega todos, né? né? A gente entende, mas assim eu, como eu falei com você, a gente tem muitos sonhos sobre a Aires, Eu sou novo, cara, tenho 36 anos, ainda vou contribuir muito para Buenos ainda. Espero que, que a gente tenha o que mais importa para a gente, sabe o que é a saúde. A gente a saúde, a disposição, que não falta para a gente trabalhar, para a gente fazer o que puder para deixar nossa contribuição, não é isso? Né? Deixar a contribuição aqui dentro do município, né? E hum. é claro, é muito novo, tem 36 anos somente, meu. É isso? Ô, é, oh, perdão, desculpa, desculpa. 36 anos somente? É, eu tô 36 anos. É muito Eu, eu, tô, novo. eu, até, eu até comentei Mano. agora um pouco com, com você, né? Eu tô com o visual aqui diferente, viu, pessoal? Eu tô com o visual <laughs> com a barba aqui. <laughs> é que o pessoal dizia, ah, não, deixa a barba crescer. Não, é para mudar, porque senão fica na mesma, né, velho? É, é. Tem bebê a gente com a barba rapada. Aí agora eu deixei um pouquinho crescer aqui, só. Olha pra você ver como é que é. A minha barba ela é, é cheia e dura. Cheia de falha. É cheia de falha e dura de... De, <laughs> de nascer. Aí <laughs> é, eu fico sem grado de fazer o um negócio aqui que eu gosto. Acho, eu acho legal o barba, entendeu? Eu acho legal, mas a minha não dá pra, não nascer aqui do lado, eu fico sem jeito de deixar crescer. Mas amanhã mesmo eu vou tirar essa incomodação aqui. Não, Só que. Não, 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 não. Independente de qualquer coisa que importa, né, por, pra sociedade de Bom Jesus. É a boa intenção, a boa intenção é isso mesmo. do nosso vereador. E novamente né claro sempre agradecendo um, um vereador de base um vereador que de fato quer o melhor para a sociedade e claro ele colocou os seus projetos e o que é que tu tem é... bem demais para nós agora no município vai querer entrar de novo é claro tem que ir Óbvio, tem que ir. Né? Nós precisamos do seu apoio. Já tô na lá na cama, não tem como sair, né? E o que é que tu tem para falar para nossa audiência a respeito da tu, do teu novo pleito? O que é que tu tem para apresentar para gente? Eu sei, sempre apresentou coisa boa, sempre priorizou a própria sociedade, sempre fez o melhor. Mas o que é que tu tem como diferencial referente é, ao a mebreia, outro vereador? Tá, né? Digamos assim, digamos assim. É, antes de eu responder a tua pergunta, eu quero mandar um abraço aqui pra Renata. Renatinha tá assistindo a nossa live aí, viu? Bora, Renata! A minha abraço! Comadre. <laughs> Meu comadre, a madrinha, minha filha. Ah, mas... Ô, Renata, obrigado, amiga. amiga, pela sua disposição em guerra. E, e, é <laughs> a... de... <laughs> a... e arrecadar aqui todo aquele valor pra concorrer lá à música e Pira, mas de boa. É, então, é, eu, sei, eu não me comparo com os vereadores, cara. Certo. Eu, não, eu não gosto de me comparar, sabe por quê? Cada um tem a sua. Disposição, disponibilidade de atender todo mundo. O meu maior intuito como vereador, né, como eu estou ali na Câmara, é de sempre estar à disposição, de ser um vereador presente, de ser um vereador bem atuante, bem comunicativo, até porque o município nosso não tem uma emenda. Por exemplo, vai, vai estar em lei agora. A partir do ano que vem, entendeu? a gente vai ter o direito de destinar emenda. Emenda, impo... emenda tá ligado né emenda para por exemplo, exemplo. No, no meu caso eu né? eu vou deixar na 40, 50% do valor da emenda minha para uma instituição ou certo. seja aquele valor vai ser investido na ação social para atender uma criançada, uma juventude entendeu não só investido como convertido né convertido assim. pois é, é. vai ser investido em material para atender uma uma demanda de alunos que precisa de um apoio pra, que vai ser a escolinha do, do meu cumpadre, do aliás, do meu amigo Rafael. Eu vou deixar... Por coincidência, é teu cumpadre? Não, cara, pois é, eu, eu <laughs> falo com o padre. Eu chamei ele para ser cumpadre, mas por questão de, de igreja não deu certo. Proximidade, proximidade. Não, de, por questão de, de religião não deu certo. Sim. Mas, enfim, eu vou destinar uma parte boa para ele, para ele reativar o projeto de vôlei dele, que é um projeto maravilhoso, cara. Olha, olha. É... Emi Lima. O Rafael, vou, vou tornar a falar um pouquinho dele aqui, porque assim, ele é um cara muito. Assim, cara, muito visto pelo Brasil e pelo mundo. Ele, ele rodou quatro países certo. jogando vôleibol, bicho. Foi. Quando eu era secretário de esporte, ele teve na Arábia Saudita. É, Arábia Saudita. Catar, Espanha. Catar, Espanha. Arábia Saudita. Arábia Saudita. Bolívia, se eu não me engano. Foi na Bolívia. Ou seja, quando. Foi na Venezuela. Não, na Venezuela não foi, não. Lá não, um povo... eu. Ah, tu foi lá? Não, fui só ver a desgraça que tava. Mas ah, vamos lá, continua. <laughs> é. Aí, voltando aqui, nem me sim. Assim, pô, o Rafael chegou em mim, eu era secretário de esporte, é. Eu tô aqui no esporte aqui, né? Aí o cara chega em mim e fala assim: Bim, eu tenho um sonho, cara. Eu rodei, eu rodei o mundo, aprendi muito no vôlei. Agora eu quero ensinar o que eu aprendi pra juventude. Aí nada mais justo da minha parte, como secretário de esporte, deu dar uma oportunidade para ele. É. Entendeu? Falei com o Rafael, Rafael. Vamos com o prefeito. É, qual é o teu projeto? E ele tinha todo o projeto montado, com tudo, tudo certinho. tal. Moço, muito bacana o projeto. Aí o que aconteceu? Ele foi, deu certo, ele veio trabalhar comigo, veio trabalhar na escolinha, montou o projeto dele, prova disso. Hoje, no nosso município, tem muitos alunos que. Que evoluiu no, no, no voleibol, entendeu? Estão viajando, tem uma série de alunos jogando vôlei pra fora aí, entendeu? São graças a, também a outras pessoas que também contribuiu. O vereador Luciano Cheinho também é um vereador também que é muito disposto a ajudar, ajudar mesmo os jovens pra. Na verdade, tá em evidência, né? Essa questão aqui do município, né? O vereador Luciano ele tem uma filha que foi. O vereador Luciano tem uma filha que foi eleita melhor do estado do Pará pelo primo Roma e você quer entender? Rômulo Maiorana é, é, o E a filha dele jogava no, no projeto do Rafael. Óbvio que ver como é que, que, que legal, teve. E o Luciano cara. também criou um projeto de vôlei 2000. Foi muito tempo, entendeu? mais de 15 anos isso. E na época que ele criou o projeto de vôlei, a menina dele participava com 6 anos de idade. Viu, Luciano? Quero mandar um abraço a você, viu, meu irmão? É, tamo junto. Índio, é índio, é, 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 né? Já era índio. É, beleza, tá bom. Aí, é, aí o Rafael veio de mim, né? Construir esse projeto, passei por Jogos abertos em Belém, passei por jogos Jogos Araguaína, Jogos inter, Intermunicipal, é, como é que fala? Jogos interna, como é que fala? Intermunicipal, que interestadual. é. Interestadual. Interestadual. E fui até. Eu esqueci, agora você me recordo, o estado que Não foi Araguaína, foi em outro estado. Jogar pela fase nacional. Olha que é. você vê como te valia o projeto dele, Sim, não? é claro. Aí voltando aqui ao assunto das minhas emendas, dos meus projetos para frente, entendeu? Através dessas emendas impositivas, em eu quero deixar. Na, o, valor não é, o valor não é muito, mas também é o suficiente para comprar o material para ele reativar o projeto dele, entendeu? É, faz uns 40 mil reais. É, o projeto é o projeto é, Formando Cidadão, que é da minha autoria, quando é ser disposto, também vai ter uma contribuição nessa, nessa emenda. Ou seja, a minha parte mais é a juventude é dar uma oportunidade para a juventude crescer com uma, uma mentalidade melhor ir para igreja respeitar a família entendeu hoje muitas mães e muitos pais agradece a mim por um projeto famoso cidadão que por exemplo o projeto famoso cidadão para participar ele tem que estar bom na escola é verdade tem que respeitar a família tem que ir para igreja ou seja é, tem as suas condutas né do... Não tem como um aluno não ir para escola e participar do projeto. Qual vai ser o sentido? Se o projeto é formando o um cidadão. E é graças ao prefeito Joãozinho que me deu a oportunidade de criar esse projeto, entendeu? É... Mas é isso. É... A gente tem muitas coisas boas, cara, na mente. Às vezes a. A questão a arrecadação, né? O... A vontade é demais, entendeu? Mas às vezes o recurso é pouco em querer fazer tudo o que a gente quer. Mas a gente faz o que pode, né? não, É. Mas é de coração que eu faço, velho. Pô, é, é, foi uma coisa muito linda, uma coisa. Eu acredito que da, as famílias que passaram e, e observaram isso foi muito gratificante, referente ao que você disse. É, o esporte, né? O esporte principalmente é, é um artifício, uma ferramenta que retira a pessoa das ruas, é uma coisa que, que transforma a sociedade. Em, a juventude, né? A juventude. Em modo geral, é, o que é que tu tem para falar a respeito, por exemplo? Claro que nossa sociedade ela tá uma sociedade praticamente, digamos que corrompida. É, temos é, vários malfeitores que estão tomando posse desses microfones, que estão colocando é, como prioridade, aquilo que não é para ser, dentro do ponto de vista é, racional. O que é que o senhor tem para nos dizer perante esse tipo de situação em nosso município? Olha, olha é, cara, tem muitas pessoas, né, tem muitas. políticos. Hoje, gente, no Brasil, hoje, é a política é o foco hoje. Eu, eu fui um, um apoiador de direita, entendeu? Eu não deixo. Eu não, eu não sou. Eu não quero esconder a minha posição a nível nacional. Fui de direita. Mas se hoje o foco nacional, a política hoje, atrapalha muitas coisas, bicho. Velho, às vezes, às vezes um, um deputado deixa de mandar uma emenda por questão política. Por exemplo, é, ah não, o prefeito tal não me... Levantou bandeira para mim, então eu não vou mandar nada para ele, não. Mas quem vai ganhar não é o prefeito. Velho. Quem vai ganhar é a, a população. população saúde, hoje, no Brasil, depois dessa pandemia, é, virou a sua. A, a maior instituição que tem hoje no Brasil é saúde. Depois educação. A pandemia veio para desastrar, para desequilibrar o nível nacional de questão de política. Hoje, é, a pandemia teve prefeitos, né? Teve prefeitos que usou da pandemia. Secretários, prefeitos, que usou da pandemia uma, uma forma, de, uma forma de, de de gastar o dinheiro sem justificativa. Que tu tá ligado como é que foi, né? Na época da pandemia, tinha como a pessoa comprar uma tal coisa sem de, de declarar uma nota fiscal. Enfim, pelo fato pelo de ser um caráter emergencial. Mas é isso mesmo. O caráter emergencial não tinha a obrigatoriedade de. É, Declarar uma culpa de tal, de tal coisa é, é, só que assim, é, desculpa amigo, cortando um pouco aqui Eu tenho observado que dentro desse município aqui é, Sul e Sudeste do Pará Tem se destacado o suficiente o município de Bom Jesus Referente à questão, da, a, saúde, a, a né? questão da, da saúde pública E quando chegou 2020, né, que foi exatamente a questão do covid eu observei, inclusive eu fui uma das pessoas que foram abordadas. Inclusive estava passando para outros municípios aqui logo em seguida, né? Seguindo para Belém, por exemplo, e eu fui abordado, né? Eu, ah, tu vai encostar em Bom Jesus, é, tu vai passar, vai ficar, tem parentes, enfim. É, é uma coisa, digamos que meio chata, mas é uma coisa interessante que o município acabou abordando e colocando. Por quê? Eu não quero, uh, inclusive eu quero chegar novamente colocar o Joãozinho em evidência. Eu não quero em meu município pessoas que estejam, pelo menos naquela dúvida que esteja com covid-19 ou algo do tipo, sei lá. E enfim, ele protegeu o seu município. E o que foi que aconteceu? O que foi melhor? Ele pegou os hospitais, ferramentou, colocou Opa. tanto recursos humanos como qualquer outro recursos materiais e ficou preparado para tal. Pra Eu ser. achei super hiper, ultra, mega interessante esse ponto de vista inclusive eu quero que tu continue eh, nas tuas palavras, foi só uma do que eu estou fazendo que eu não que eu sofri, mas foi muito interessante o que eu passei aqui E embora tenha conhecido eh, grande parte do pessoal que fez eh, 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 essa prevenção no município conheci todos, inclusive eu quero agradecer aí o governo do estado também que esteve aqui né, junto ao Detran né, e a Polícia Militar, também além do corpo. Do, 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 na verdade, o bombeiro civil também trabalhou aqui dentro do município. Naquilo, da, da é, né? no que tange a questão da pandemia, da prevenção. E eu achei muito interessante, muito bacana. E não vi outro município é, dentro do estado do Pará fazer o que, de fato, o Joãozinho fez aqui do município. Não é verdade. Já. É, é, como, é como eu tava falando é, é como eu tava falando O nosso prefeito, ele, cara Em parceria com o governo do estado, entendeu Ele, ele Deu todas as condições Aos servidores da saúde para trabalhar, cara Ele, graças a Deus, ele sempre Foi humano Em dar condições de correr atrás de De remédios De vacinas Ou seja, ele não quis Se esconder da pandemia ele foi para rua eu tinha vez que tinha aquelas andanças pela rua né para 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 deixar as pessoas em casa mesmo para evitar o, o a devastação do, do vírus ou seja ele não teve medo de dar aquela tapa entendeu a prova disso é que o oh, graças a Deus foram poucos foram os poucos óbitos que teve no nosso município do nível do estado salvo me engano, foi o que infelizmente, né? Fica aqui o meu sentimento a todos os familiares que perderam seus anjos queridos na, na pandemia, que foi um momento de muita dor. Na minha família não tive nenhuma perca pela pandemia, mas na família da minha esposa teve, cara. Foi uma pena. O, meu, o vô da minha esposa faleceu na pandemia, foi muito triste. Não só o vô da minha esposa, né? Que foi triste, foi triste todos que foram... que foram Deus levou na pandemia. Mas, enfim, é só pra finalizar a situação da pandemia aqui né o nosso prefeito ele deu todas as condições para os servidores Eu parabenizo, parabenizo o gestor municipal por dar essas condições cara e graças a Deus é... nosso município foi um destaque realmente foi destaque. um destaque da região viu e é isso aí a gente fica feliz por ter um gestor dessa dessa forma viu que... inclusive é, nada disso também seria possível ser um poder legislativo legislativo com certeza viu? inclusive a câmara municipal foi parceira Grande parceira na época da pandemia da, da, do prefeito, entendeu? Porque na época da pandemia os recursos vinham, entendeu? E a saúde poderia comprar insumos, poderia comprar medicamento, entendeu? Sem passar pela DO, que é a lei de licença orçamentária. É porque estávamos é... vivendo um momento de. Emergência, emergência, né? emergência. Tinha que ser, tinha que ser. Comprar rápido não tinha que passar pelo orçamento da Câmara, não. A Câmara teve que liberar. A Câmara, sim. Já veio uma lei estadual, entendeu? de comprar medicação sem ter que passar pela, pela Câmara, que não é assinado. que você sabe, né? A Câmara é uma fiscalizadora do Executivo, Sim, e claro. tudo que compra tem que passar pela Câmara. Isso. Se tiver uma merda lá na frente, lá, desculpa, botei um palavrão, a, a é Câmara vai tá, né? tá aprovando, a... mas é brincadeira. <laughs> mas brincadeira é verdade. Eu falo assim, brincadeira é um modo de falar, mas é verdade. O prefeito hoje, ele tem 10 vereadores de base e um... Oposição, né? Respeita a posição dele, mas o, o, o vereador, que é oposição, ele nunca foi contra o prefeito, em questão de projeto de requerimento, essas coisas, viu? ele sempre foi pacífico, tem as suas é, pensamentos né, de política, mas a política é isso mesmo. Nesse momento, é, nesse momento de política, de pré-campanha, começa aquelas falácias, começa aquelas denúncias, mas assim, isso aqui é hoje, está assim, sempre vai ser assim na política. É... Quem tá fora quer entrar, aí tem é. que achar as falhas para jogar na rua, né? O que as falhas, pô, esse aí tá falhando aqui. E já com nós não vai falhar, mas ninguém sabe o futuro. A Deus pertence, né? Isso é eu É verdade. E eu lembro, ah. eu lembro de algumas conversas que eu tive com amigos aí fora, onde algumas pessoas quiseram participar. É dentro da empresa onde é fiscalizadora, sabe? E as pessoas quiseram fazer o quê, né? Essa pessoa chegou lá e meu chefe, eu tenho muito interesse em, em trabalhar nessa parte fiscalizadora. O chefe dele falou o seguinte: o meu problema. É com... sua empresa. Repete, é sua empresa. É, dentro da empresa. Vamos lá, vamos jogar uma parte hipotética. Isso aqui é uma coisa bem hipotética. Nós não, é, não, não, não vamos carregar muito pro lado que a gente vai acabar chegando no lugar e a gente não quer. Não chega, beleza. beleza eu te, eu te aí dentro dessa empresa, a pessoa chegou para ele assim, meu chefe, eu quero trabalhar muito nessa parte. Eu tenho um interesse incomensurável de trabalhar dentro dessa parte fiscalizadora. O chefe dele falou o seguinte, olha só, o problema maior é esse. Porque Tu quer muito trabalhar aqui dentro. <laughs> então o Por quê? É, é verdade, né? Tu motivo quer por quê? pelo qual. Então o que fique bem claro dentro do, do nosso município que não é não é assim que funciona. Claro, a pessoa tem que ter garbo para isso. E se você chegou até aqui é porque a, a população confiou em confiou. você. É, a gente, ó, por exemplo, hoje eu estou vereador. Certo. Né? A população depositou em mim a confiança de retribuir a ela Exatamente. as minhas condições como vereador. Entendeu? Eu tenho que me posicionar, por onde eu passar, eu tenho que me posicionar como um, um parlamentar, como, a, como a, uma figura política que tem que dar um exemplo para a população. Você está entendendo? É... As pessoas confiaram em mim. Nada mais justo do que eu retribuir. E muitas pessoas, viu, reconhecem esse trabalho que a gente está fazendo. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Aqui. E, é, Luciana, obrigado Luciana está assistindo também. E Luciano aí o vereador, companheiro. Luciano, abraço a você. Eu já comentei aqui sobre a Luísa. Você é um cara... É Luciano Cheirinho hoje vereador. O vereador, ele sempre tem essa vontade de, de ajudar o, o jovem, entendeu? Inclusive, ele está com um projeto de lei na Câmara. Que, se depender de mim, vai para frente esse projeto de lei. É um projeto um Bolsa Atleta, é um projeto dele. Ele sempre teve essa vontade de, de criar esse projeto, entendeu? E agora que é o momento certo dele criar esse projeto. O projeto dele é para que o governo municipal é, dá suporte àquele atleta que tem um futuro, seja lá no futebol, na, na música, Bolsa Atleta, entendeu? Que para ir pro mundo para ir para. Estimule. Conseguir... Que, que ele consiga realizar o sonho dele. Pronto. Este mule. ele né? ainda vai, Ele maneira. ainda vai falar sobre esse projeto ainda. Muito bom. É, é um dos projetos do senhor. Luciano Chaim. Do Luciano ou... Ah, do Luciano, Chai, ah, é do Luciano né? É isso. Dona então, Ivan, agora é o seguinte: e você? E você é da onde? E você é de onde? tem o de Belém, mano. Tu é da região dos Belém. Né? Como é que é? Você é da onde? Você. Dá um, fala um pouquinho de você agora aí. Olha aí, agora, agora virou o contrário. Agora. É, virou roxo. É, virou roxo. Agora virou. Sim, sim. É, eu, na verdade, hoje eu sou daqui, né? De Bom Jesus. Ah, você é sim, sim. Eu já tenho desde 2018 18, que nós né? somos daqui. Inclusive, nós moramos aqui. E foi uma cidade super, hiper, ultra, mega acolhedora. Foi muito bom estar aqui com essa galera. O pessoal super acolhedor. O pessoal, olha, não, não tem. Comparação, inclusive a mim que vim de Marabá, não querendo comparar questões de municípios, mas ué, é completamente diferente aqui. Nós temos um contato direto com a administração, é, tudo que nós precisamos, graças a Deus, dentro, né? Da da, das conformidades, dentro das atribuições, a gente é atendido. Então não tem comparação. Nós hoje somos daqui desde 2018, tá? E graças a Deus não me arrependo e quero ficar, quero permanecer. Inclusive, o podcast é daqui. Ele é genuíno de Bom Jesus do Tocantins. Ele já é. Ou seja, é... como é que é o nome? É GBC, né? Grupamento de Bombeiros Civis de Bom Jesus do Tocantins. Isso, a, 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 olha só. É, a questão do GBC. É, é, é já é outra coisa, né? É, porque, dizer, é, de é uma coisa que já é um pouco a parte, porque ele tende a, a, a ter os bombeiros civis e protegê-los e conseguir fazer algo pela classe. É, o GBC é isso. Só que. É, nós não podemos confundir as questões de nomenclatura, tá? Não existe GBC, na verdade hoje é chamado ABC, Associação de Bombeiros Civis, ah, tá? Porque o GBC bacana. vem de grupamento de Bombeiro Civil e grupamento só existe um, é o grupamento de Bombeiro Militar. Então não podemos confundir fugir, essa nomenclatura, é, é, essa nomenclatura, essa questão que inclusive é, vereador Bim, é, tem um, um, uma lei né dentro do município que foi aprovada em 2018 ainda na a res... antiga gestão e, na... Na antiga gestão, e, e o, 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 o prefeito ele deu total apoio tá é claro que ele já conversou conosco ele ele está procurando apoio inclusive de algumas empresas para tornar essa para para que, para que torne na verdade uma coisa real e inclusive é necessário e tem observado pela própria população essa necessidade e tem sim de fato essa lei que já tramitou e já foi aprovada pelo próprio pela A própria câmara, de... câmara é municipal e e assim falta pouca coisa para que Coloque em prática Coloque essa em lei. Rigor, né? Isso. E você e qual... é de onde, velho? Eu, eu, sou, eu sou daqui. Não, você nasceu aonde? Ah, tá. Eu nasci em Capanema. Ah, o sotaque não deixa. É, do... <laughs> eu nasci em Capanema. Sotaque... tem um o sotaque. Tem um pouco. Ué, muita gente já fala que eu não nem, nem sotaque, eu tenho. Não, não tem um pouco de sotaque. Assim. <laughs> tem sotaque. Tem, tem. Não tem jeito, né? Tem, tem jeito que. Eu, eu... eu morei de Balei, pô. como eu te falei. Só então... que assim, minha mãe, ah, minha mãe conta, né? Uma saudosa mãe. Cheiro, mãe, <laughs> mãe pai. Eu tenho minha família que é maravilhosa, pessoas que me sustentam e, que te res e você respeita muito isso. E, né? Ai meu Deus do céu! Aí é, como eu te falei: pô, eu, eu tive em Belém. Bom, em Belém foi um ano e um ano e três meses. Eu na época que fui pra lá, foi ter me o meu Agora esse é meu culpado meu o pai de Gilbert. Me deu todo o suporte lá. Cara, ele foi um cara que, porque assim, que na época não tinha condições né de me manter. Lá em Belém. Eu até comentei esse dia lá na Câmara sobre essa, essa situação. Aí, época, o Yupa Sandu, que eu tive, né, não dava alojamento pra gente, até a gente se alojar, até a gente passar no teste. Depois que a gente passou no teste, aí sim a gente foi pro almoço. Aí você vira a responsabilidade, né, do clube deles, É deles, é. é. Só que quando a gente tava na casa de um amigo nosso lá, do Adair, o Adair é um grande amigo meu, que mora hoje em São Paulo, ele falou, aí ah, eu tinha que ir pro treino, né, às vezes ele não tinha um dinheiro pra mim ir pro treino, cara. O cara dava um vale de transporte. Mas quando o vale de transporte do Belo Instituto, o transporte falar do transporte da. O transporte entendeu? do ônibus da rua mesmo. Sim. Aí quando dava um. Quando o treino era num local que tinha que pegar dois vale de transporte, eu não ia. Mas, não no, dava. Não, não dava, cara. Eu, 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 eu pegava dois, um ir pra voltar, né? Mas no, num local que era dois, vai vale de transporte. Não dava nem tinha, pra ir, né? dá pra ir, mas não dava pra voltar, dava de pé. Ah, sim, sim. Que sim. tinha que ser quatro. Tinha que é, ser é, um para ir tem pra quatro. voltar. E pegar o outro trocamento e ir pra botar. Aí o Jorge falava assim, ele ligar pro pai dele. que eu me lembro, ó, Eu o cheiro me emociona. E pai, manda aí, pai, manda aí. Tanto aí que o Binho hoje tem que ir pro treino. Não pode fazer fora, não. É por isso que eu falo, viu, Jorge? Ah, quer eu... dizer que esse nome Binho já vem desde... É antigão, meu irmão. É antigão. Eu não sei nem por quê, bicho. Eu não sei nem porquê Quem que me chamou. bom, Binho? cara. Foi... Bom, é o quadrinho. Eu, eu, eu tenho um irmão que chama Wilton e o apelido dele é Tim o Não, Tim. Não, i m. T -I m. O U O Tim, né? Podemos fazer é, lembra? É. Olha o Fabrício Pabinho, não sei lá onde que o pessoal tirou isso, não. Mas enfim, né? Vou dizer, né? Fabrício. Se fosse Fabinho, né? Fabrício, Fabinho, Binho. Pode ser Binho também, né? É. Mas aí você é de Capanema, Capanema, cara, eu tenho um amigo no meu lábios. É o Ricardo. Pois é, é só que assim, é... mãe. Mãe me teve lá só, só me teve, me trouxe de volta pra cá, que na época, naquela época, né, tinha muito... É, é não é nem crime mais hoje falar sobre isso, eu vou falar mesmo. Desculpa mãe, desculpa eu melhor, desculpa pai. Que teu pai roubou minha mãe de Santa Maria do Pará Ganhou o destino e daí pra frente começou a ter os meninos aí em cada município. Olá, Porém, a gente. Não, não, eu mesmo eu só nasci em Capanema e sumi no Capim e trouxe pra Marabá. Entende? Ah. Trouxe pra Marabá e, e, graças a Deus, nós estamos aí até hoje. É, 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 Ele trabalhou na Tram Brasiliana todo esse Você? período. Não, meu pai. Ah. Se eu fui cobrador também da, da antiga Viação Cidade Nova, trabalhei. É Marabá, é, né? Trabalhei em Marabá como cobrador durante sete meses. É, aí eu passei num concurso, passei um, uns sete concursos, e nessa época eu estava estudando o suficiente. E hoje nós estamos aí, graças a Deus, participando aqui do, no, no município né, de Bom Jesus, graças a Deus, é, eu acredito, que ajudando, é, trazendo conhecimento e levando para a comunidade o que que é importante uh, a civilização a civilização e o que mais qualidade a de qualidade vida. de vida é isso que mesmo. isso é muito interessante e, e esse é um dos atributos principais do uh. nosso poder legislativo e eu estou observando perante a nossa audiência pelo que você está falando que você teve essa responsabilidade Está trazendo, tá colocando e vai colocar muito mais a partir dos teus projetos. É eu mesmo. quero te parabenizar, não somente pelo, em, em nome do podcast, mas em nome de toda a população do sul e sudeste do Pará. Parabéns, inclusive eu quero parabenizar também hoje o atual secretário de esporte que se tornou evidência eu, hoje é referência. Eu liguei até, é muito referência. Respeito, eu... respeito. De, é. eu, ó, vamos tv Algumas pessoas até, até assim, algumas pessoas até me. Às vezes, né? Ah, não, Bi, eu era secretário de esporte. Tu era? Tu era? Antes de era. eu, eu, eu estar na Certo. O Rafael era meu diretor. Ah, não, Bi, hoje o Rafael faz o um trabalho mais, mais importante do que, eu sei, do que você. E eu falei, graças a Deus. Eu não queria que o, que, o, que o esporte retrocesse, voltasse a. Retrocedesse. Não, é. Se ele tá fazendo melhor, isso é bom, não é pra mim, nem pra ele. Não. Isso é bom é pro povo que tá tendo um esporte de qualidade. Entendeu? Que é sabendo que querendo um ou outro, né? Sempre vai ter aquela crítica. Sim, sim. sim. Moço, esporte é muito difícil de fazer. Mas dar, a gente. crítica ela é natural é e normal, é necessária, na minha opinião. É normal. É, é até bom, às vezes, ter uma crítica, né? O prefeito mesmo fala muito nisso aí de crítica. A construtiva. E a destrutiva. Aquela atitude construtiva é bom que vai saber onde tá errado para melhorar aquela situação. E no esporte onde eu quero chegar. Não é outro, diferente, Não é diferente, não. É. Ah, não. em milímetro. sabe por quê? Ali você lidar com gente, cara. É. Por exemplo, tá ali um, um time, né? Jogando na competição. Ah, o time perdeu. Ah, não, o culpado é o de Esporte que colocou o um juiz ruim. Não. Olha não. o papo do cara, velho. Não tem nada, a ver. Não, qual, nada qual. a ver. Se o juiz deixou de marcar um pênalti ou não. O que o secretário de esporte tem a ver com isso? Nada. Nada, velho. Então, é, é por isso que eu falo, hoje a gente tem um secretário de esporte competente. Ele não é de, de passar a mão na cabeça de ninguém. Entendeu? Eu, quando era secretário de esporte, as pessoas até me falam, óbim, oh, isso não pode acontecer. Mas eu era um candidato a vereador, <laughs> velho. Moço, é muito difícil, velho. Eu venci a eleição mesmo. É, o povo reconheceu o meu trabalho, bicho. Não é fácil, não, viu, bicho? Com certeza, reconheceu, tu tá onde tu tá hoje, porque de fato foi reconhecido. É. Bim! É, levando assim, ainda dentro do, do esporte, né? Nós tivemos agora o, o, o Águia. O Águia, o o águia é como mesmo. campeão, né? E representando não só para o nosso Pará, sim para o Brasil inteiro. Hum. Quem é, né? O Águia. Qual o teu posicionamento referente a isso? O que é que tu acha que fez o, o Águia chegar onde chegou? Cara, bicho, é, muitos, né? Muitos não. Algumas pessoas criticam muito, né? O ex-treinador, o Galvão. Não sei se você conhece o Galvão. Sim, sim. O Galvão, ele passou lá pelo. Tá Na verdade é. Só um é pouquinho aqui. só, pessoal. Só um pouquinho. só. Só um minutinho só, deixa eu só corrigir aqui a parada aqui. Pra... <laughs> se eu ficar mexendo vai lá e pra cá. <laughs> aí, voltando aqui Hernandes, da carregadeira Meu cumpade, acabei de falar de você Aqui, viu, bicho? Você é o cara Tamo junto, obrigado por tudo aí, viu, meu pai Deus abençoe de... Denilson Ferreira Alô, Denilson Muito obrigado, amigão, tamo junto Índio, o pessoal vai trazer o Rafael aqui, viu, Índio O Rafael tem que vir agora Renata, abraço e... Tá, vamos lá Águia Bicho, águia, Águia de Marabá. Inclusive, eu já joguei várias vezes contra o Águia. Foi? Eu nunca tive a oportunidade. Eu sou jogador de bola, pô. Você não você acha que o pessoal não comentou contigo aí? Eu jogava, eu jogava bola antigamente. Como eu te falei, né? Tive em Belém, tive em Goiás. Joguei muito contra o Águia. Perdi, ganhei. Aí tá, o Águia. O pessoal falava muito do Galvão, bicho. O Galvão é ex-treinador, né? Yes. Que ficou ali, não sei quantos anos ali, na frente ali, e eu não conseguia entender qual era a. A ligação de não trocar o Galvão. Quando o Ferreirinha, que é o atual presidente, né, mexendo na diretoria, tirou o Galvão, o cara as portas parece que abriu. Aga, campeão paraense. Aga, campeão, ou aliás, participou da Copa do Brasil. Ganhou do Goiás, aqui dentro aqui do Goiás, aqui, nos pênaltis. E tá aí. Foi para Fortaleza, perdeu lá, mas deixou a sua. Uma partida fenomenal. Uma partida bem. Uma partida bem competitiva. Perdeu um valor, um resultado muito Muito relevante mas jogou de igual para igual. E hoje tá aí, o Águia foi campeão para isso. Tem amigos meus lá, o Balão Marabá, que é meu amigo. Jogou, tá no Águia lá. E eu sou muito grato a isso por ter um cara que é gente boa, que já jogou comigo muitas vezes aqui em Boris E o Águia hoje é uma referência na região e no estado do Pará. É Águia, eu sou o torcedor do Águia, sou. Eu tiro o parceiro, só que eu sou torcedor do Águia Fanásticos. Eu gosto do águia, por causa que é aqui próximo, né, cara? Eles tem acesso. É, é assim, por questão de afinidade, também eu era muito papão, sabe? Mas quando chegou o azulão. Aí morreu o né, azulão. Aí lá. não tem como, né? Aí tem que ser o nosso águia, né? E, assim. De, de, é, seguindo a mesma linha de, de raciocínio. É, dentro do esporte, dentro do que tanja o águia. É, se eu não me engano, foi o ano de 2009. O Águia, ele, ele teve um bom tempo na cidade de Parauapebas. Fazendo uma pré-temporada, né? Isso, fazendo uma pré-temporada, jogando no, no Rosenão, se eu não me engano. Eu Na época, eu morava por lá. E... Claro, em hotéis muito bons. E naquela época, ele demonstrou... Que ele tava com toda a bola. O que eu percebi, querido Bim, é que quanto mais tu coloca uma qualidade de vida para aqueles jogadores, melhora. Melhora. Completamente mas... a atividade de fim dele. Enfim, eu percebi, foi quando ele começou a entrar mesmo de fato em evidência naquela época, ali. foi 2008. E, e assim. Eu acredito também hoje que ele também tem entrado em evidência referente a isso. É, tu acha que, no teu ponto de vista esportista, no teu ângulo que você observa, claro, um pouco. Tem um, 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 um olfato muito bem, muito bem apurado referente a isso. Pelo esporte, o né? que é, é, referente ao esporte. Tu, tu acha que tem alguma coisa a ver? Cara, é. Eu acho a qualidade de vida pro jogador ele, ele Ele tem mais disposição dentro de campo Eu quero mandar um abraço aqui pro meu amigo Vasconcelos, lá de Propeba Que eu trabalhava com eles lá Ele acabou de chamar aqui a LB04 A LB04 era a van que eu A van que eu atendia eles, né Ele falou que atenção a LB04 <laughs> Ele chamava pelo rádio a, a Vasconcelos, é, Grace, abraço a você, irmão é, Mas com certeza Por exemplo Eu tô com a minha família, né Aqui em Aires. Aí de repente eu vou ser convocado para jogar uma competição ni... no Japão. Digamos Cara, assim. é um exemplo, entendeu? Se eu tô lá sozinho, meu meu, o meu psicológico, o meu pensamento é aqui na minha família. Agora, se a minha família estiver lá, é um outro diferencial. É uma, outra, é uma outra postura, é uma disposição melhor de correr, de dar vontade, de fazer é. isso, fazer aquilo, entendeu? Mas o pessoal aqui em Manabá questionava muito a questão do Galvão. Eu não tenho nada contra o Galvão. O Galvão ele deixou o seu legado, contribuiu, mas assim, hoje o Águia tem uma nova diretoria, novos jogadores, tá em, em plena fase de excelência. Tá mesmo. Não, não é verdade? Não, não é era... verdade? Ou seja, então, eu não que sei. Você vê, eu posso fazer um adendo aqui, Bim? Fazer o quê? Um adendo aqui para Pode, fica à vontade, que... pode fazer. É só um adendo rápido. Você jogador Técnico, enfim, qualquer o pessoal que, que queira participar do nosso podcast, sinta-se já convidado, entre em contato aqui com a nossa produção, tá? Vai estar logo embaixo aí o nosso nosso contato. Entre em contato conosco e fique à vontade, vamos aqui ter esse bate-papo, assim como a gente está tendo com o Bim. Inclusive, Bim, se vier, Rafael? eu quero a tua presença aqui. Não, eu, porra. Olha, olha a tua cadeira aqui, ó. Não, fica... Então, faz o seguinte, faz o seguinte, <laughs> Fala o seguinte é... Não. Você, quando você for convidar o Rafael pra vir aqui, aí você me convida também pra claro. fazer um Claro, pode ficar tranquilo, vamos lá fazer um bate-bola aqui, Rafael, é isso que nós queremos. Rafael, o desafio tá lançado, viu, Rafael? Quando, quando <laughs> o pessoal for convidar você aqui pra fazer esse bate-papo, eu também vou vir pra fazer uma WB aqui. Fica à vontade. Trocar a experiência. Fica à vontade. Fica legal? Então, top de Lita. Então. Aqui é podcast, então pode tudo. Pode tudo. <laughs> podcast. Na verdade, cast, quem significa que é podcast? Isso, fala pra vocês. A, a, pro, produção de uma... quer, Desculpa, eu a não. Produção quero... quer, a produção quer se posicionar. Depois uh, eu me posiciono também. Porque, na verdade, por causa que, que, <laughs> é que é cast, gato em Caste. inglês, né? É cast. É cast. Isso. Fala aí, mano. Cast. Tá, tá. Mas é alguma coisa de elenco. Elenco, né? produção. Esse aí faz podcast. Ah, bem legal. Bem legal. Agora você vai concluir aí, viu? É. Com a tua versão. Porque... Ah, agora a, a nossa versão, né? É, na verdade, ele foi parafraseado na verdade, referente ao podcast, né? Ao podcast, como ele tá falando em elenco. É o que nós podemos trazer e demonstrar para o público o que eles querem escutar. né? O pode é exatamente o fato de ficar à vontade, vontade né? tranquilidade. É por isso que muitas, muitas vezes aqui, às vezes eu tô até aqui na produção, mas eu participo muito que eu falo. Tudo pode. Tudo Naquele pode, que né? me fortalece. Ah. <laughs> Então é, é mais ou menos isso aí, meu querido. Eu vou aqui deixar mais aqui uma. Mais, uma, mais uma, uma fala, né? Sobre a questão política. Entendeu? A gente já, já tem a minha posição política já para nível de prefeito. Eu quero deixar aqui um abraço ao meu amigo Geilson, que é a indicação do prefeito para vir à sucessão. Eu quero dizer a ele que pode escutar comigo, viu, Jailson? Pode ficar tranquilo que tanto eu, quanto a minha família, a família da minha esposa, vai estar junto desse projeto aí. É um projeto que, que veio do prefeito Joãozinho, entendeu? E nada mais junto que a gente dar sequência nessa, Sim. nessa batalha uma aí. Uma boa empreitada, né? Uma boa empreitada. E conte comigo, conte comigo. Lá na Câmara, lá, não só eu, como a maioria dos vereadores, vai estar contigo nessa luta aí, nessa disputa. Embora vai ser uma, luta, uma, uma disputa bem... Acirrada, mas não tenho dúvida que a população vai reconhecer a, o trabalho que o prefeito Joãozinho vem fazendo e vai dar continuidade. Eu estou muito tranquilo sobre isso aí. Obviamente que tem uma ou outra né, que fala aquelas falácias, sabe como é que é, né? Acontece. As falácias sempre acontecem, mas o povo vai saber, sim, de fato, o que é, é uma continuidade do um projeto que é esse que o Joãozinho vem fazendo aí. E estamos felizes. Muito bom. É, meus parabéns à gestão atual, né, que tem trabalhado em cima disso. É, quero parabenizar também ao a Geilson. Né, é o, é o Geilson né, que vai dar continuidade. É, é o atual vice-prefeito. O aí, atual né? vice-prefeito vai dar continuidade uh! a esse, esse belíssimo trabalho. Quero parabenizar e quero também, é, é, desde já, é, dar os meus parabéns pelo fato de querer continuar algo que está dando certo e a toda a população observar tudo isso que já está acontecendo dentro deste município, que são coisas que, de bom grado, né, para a própria população, dando assim uma qualidade de vida. E... Olha, é, não é fácil, viu? Não, não. Assim... Não é fácil porque assim, ó, as pessoas pensam muita coisa diferente, cara. Tem gente, tem, tem pessoas é, que acham que o político tem a obrigação de ricar. Ah não, esse político que ele ganhou, ele é prefeito, ele é vice, ele é vereador, ele tá rico agora. Gente, não é assim, o Joãozinho provou isso aí. O prefeito Joãozinho, ninguém acreditava nele pelo fato dele ser pobre, entendeu? Dele ser, ter uma condição baixa, entendeu? Ah não, esse não ganha nem pra... Não ganha não, esse não ganha, não ganha. Pois ele ganhou a eleição, ele provou que um pobre sabe executar, sabe trabalhar, ele tá provando, na verdade, né? Sabe trabalhar, sabe executar. Sabe controlar uma prefeitura, porque é cidade pequena. E torna possível que a gente acha que é impossível, né? Torna, torna possível o é, que a gente acha eu, eu, que é impossível. Olha, olha bem... rapidinho, eu, eu quero fazer uma crítica aqui, sinceramente. Certo, é Quero certo. fazer uma crítica e quero exaltar o governo desse município. Ah. É, nós tivemos algumas situações dentro de Marabá, é, contemplando a universidade e tal, alguma coisa do tipo onde o próprio governo do município não deu atenção para esse tipo de situação, onde, quando chegou no município de Bom Jesus, o que foi que eles observaram? Observaram, Cara, é para estudo, é para pesquisa, é para o melhor da população, é para o Estado. Vamos tentar ajudar. Atrás, e né? eu observei, é, fui, inclusive, estive junto, e eu quero parabenizar este município. Que dentro de Maraval eu cheguei e falei mesmo: olha, infelizmente eu tive que procurar apoio fora. Porque a Dá universidade seguido. funciona aqui dentro e vocês não deram a mínima. E o pessoal de fora, pelo simples fato de participar do Estado, deram completamente apoio. Quero parabenizar novamente, no fundo do meu coração, a gestão deste município tá gestão e, é... e, e olha eu, eu até até, até, eu... emo... até emocionado eu fiquei eu fiquei praticamente pô eu cara eu fiquei eu fiquei assim naquela situação sabe pô como é que pode ter uma universidade naquele município e a gente precisar e quando de repente o cara fala assim eu não posso por isso e isso isso quando o outro fala podemos sim porque se trata de educação se trata de qualidade de vida para o município, para o estado. Tá? Enquanto um tem uma visão, um ângulo de um lado, o outro tem um ângulo bem muito mais apurado. E eu quero parabenizar toda essa gestão. É, o que, é onde eu falo. Às vezes a política, às vezes a política ela deixa de, ela deixa de, como é que eu posso falar? Deixa de contemplar, contemplar isso. Boa, obrigado pela tua é, colaboração na minha fala. Às vezes a política deixa de contemplar pessoas que estão precisando daquela situação, mas por questão política, às vezes. ah, Não, esse daí não, não, não teve comigo, então não vou mandar, não. Não, não, eu não sei. tem condição. Já aqui, não, aqui, cara. O prefeito Joãozinho, se tiver um cara aí que. que ele não apoia. Não, eu quero mandar, pois venha. Se é se é pro município, não é bom para mim. É bom para o município. Então pode mandar para cá o que for que a gente recebe de braços de abertos braço aberto. e, tem a, e tem e eu e o prefeito é bem, é bem sincero nisso se algum deputado oposi, ou da oposição do governo sei lá que seja mandar algo para cá ele faz questão de ir inaugurar aquela aquela da situação que obra. for obra ou então se for um automóvel algum veículo alguma coisa e dizer isso aqui foi o deputado tal que mandou que mandou ele é tem essa essa dignidade dignidade de, de de considerar aquela pessoa e causa, esse político sabe como é que é, né, velho? Ele vive de promoção. É, mas é um ponto positivo, né? É um ponto positivo. E, e a população com certeza enxerga todos esses fatores. Pode o ficar político, tranquilo. O político, desculpa interromper, O político, ele tem que ter sua a sua imagem divulgada. Sim. Que por claro. exemplo, eu, eu sou um vereador aqui hoje do município aqui. Aí de repente eu vou lá pro quilômetro 40, destino uma parte da minha emenda positiva e qual é a minha função? obviamente que eu tinha que ter uma assessoria, né, de comunicação para divulgar, mas hoje não hoje é a gente mesmo que faz a nossa divulgação, aí por exemplo mandei lá para o 40 uma emenda positiva no valor de 15 mil reais para a associação de corte e costura que lá tem uma uma uma, uma pequena peça de corte de uma, uma uma malharia, certo? que aí eu mando para lá 15 mil reais e esse valor aí eu mandei, mas se ninguém souber que eu mandei como é que minha imagem vai ser divulgada não, não tem como. Não né? tem como. Tem que ter a, o prefeito, no caso, nós, prefeitores, prefeito, tem que ter a sua imagem divulgada, deputado, e isso é, é de é fato, Fundamental, né? né? É, é fundamental é de fato. É fundamental. Mas beleza, mas é isso mesmo. A gente está contribuindo, é, em Lima. E a população sabe sim que a gente está fazendo nossa parte, viu? Beleza, é. não, sem sombra de dúvida. Nós é. temos observado, né? A gestão atual tem realizado vários tipos de, de atuações nesse sentido. Agora, é, vereador Bim, para a gente finalizar né, o nosso podcast de hoje, eu queria que o senhor deixasse uma mensagem. E eu queria também, não só a mensagem para a população, mas a mensagem no modo geral, para seus eleitores. É, o senhor tem algum tipo de projeto? Para que nós possamos tirar crianças da rua, para que nós possamos minimizar o tráfico de drogas, para que nós possamos evitar qualquer tipo de situação marginalizada. É, cara, a questão da droga, da, dessa, desse problema sério que se vem afetando não só aqui o município, como vários outros municípios da região. É tão tá um problema muito sério. Então tá um problema muito sério. O governo do estado vai ter que entrar nessa jogada porque assim é, cabe a nós vereadores, né? Criar projetos de criar projetos de, de conscientização nas escolas, projetos sociais, aonde vai ter instrutores, instrutores para dar orientação. Ó, oh, este não é o caminho. O caminho é esse. O caminho é é ir para a igreja. O caminho é respeitar a família. O caminho é participar de projetos sociais para que você escuta palestrantes. tá entendendo? Que escuta palestrantes para você entrar. Que depois que entrar, já era. É. Depois que uhum. entrar, já era. Aí, assim, agora, já a questão de minimizar a, os pontos de distribuição é, é muito difícil. Tu sabe é. por quê? É, rola rola muita, muita represália, cara. Já pensou? Eu, eu sou o vereador. Eu sei onde que tem. É, a verdadeira boca de fumo, que é falar, né? Mas já assim. pensou eu ir lá na delegacia de Polícia Civil e dizer denunciar, olha, lá no, no, na rua tal, no bairro tal, lá tem uma boca de fumo, e lá tá vendendo, tá. Tá comercializando droga. Se o dono da boca de fumo souber que eu denunciei ele, tá morto. eu vou pro pau, pai. <laughs> eu vou pro pau. Eu não tenho um peito de. Eu não de tenho aço. de aço, não. Agora aí cabe o quê? Cabe ao governo do Estado, isso. entendeu? Entrar com uma investigação pesada, deter mesmo essas bocas de fumo e, e acabar de vez com isso aí. Acabar de vez. Agora, nós, como eu e tantos outros 10 vereadores, como vereador, tem esse dever: criar projeto social de isso. conscientização. De conscientização. Por exemplo, no meu caso, eu mesmo crio o projeto Formão Cidadão, como é que é? Esporte. O esporte. Por exemplo, o, o projeto Famoso Cidadão que eu criei quando eu era secretário de esporte e o que o Rafael tem agora do vôlei, é, são projetos maravilhosos, cara. Tem instrutores qualificados, tem um instrutor que é o Renan. O Renan é um bate de um professor, ele já passou por times profissionais, ele, ele conversa com os pais. Inclusive, quando foi o lançamento do projeto, eu fiz até uma, uma brincadeira, né, com um dos alunos, né? Eu chamei o aluno, né? É, aluno é, Flantal. Faça um aqui que você? Quem é sua mãe? Ah, minha mãe é. Faça um aqui sua mãe aqui. Aí ah, eu chamei ele. Você já falou para sua mãe que você ama ele? Que você ama ela? Aí ah, eu, eu, eu não sei. Ele falo, já falou que ama você? Eu falei para a mãe dela, né? Ah. Ele falou que ama você? Eu nunca não. Pois você já foi para a igreja? Que dia você foi para a igreja? Ah, não faz dia. Que dia que ele foi? Bia, eu nem lembro. Pois você agora aqui vai dizer que você ama sua mãe? Fala aí. Mãe, eu te... Não, fala com vontade, rapaz. Você não ama sua mãe, não? Você não? Mãe, eu te amo. E você vai pra igreja amanhã, domingo? Eu vou. É isso que a gente quer. A gente Exatamente. quer que o aluno, que é a criança, ele passe a gostar da família. Mãe, eu te amo, mãe. Eu vou te respeitar. Eu vou pra escola. Eu vou. Eu não vou seguir em outro caminho. Ou seja, esse, essa é a nossa intenção. Você tá seguir entendendo? um dogma. Seguir um dogma. Seguir uma. Uma, uma, uma religião. Filografia. Seguir uma religião, seguir uma filosofia de vida de família. Essa é a nossa, a nossa intenção. Entendeu? Agora, a questão mesmo de acabar com a, com a droga isso é muito difícil. A nossa ideia maior é, como eu te falei, é dar apoio ao projeto social, a crianças que precisam de. de na, às vezes você fala. Ah, não, Bi, qual é o seu projeto de tirar a criança da rua? É isso aí. Muito bom, muito você, você bom. Você concorda comigo? Concordo é, completamente. E, e tá... Perfeito o que tá falando. É, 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 Bim, é uma vez eu participei no município, não, não posso citar o nome no momento, mas como é o nome daquela pessoa que participa onde tá tendo a votação, aí tem a participação da população, e eu me inscrevi. O conselho tá lá? Não, é, é, é um lugar onde a pessoa conversa lá com é o meu nome. É. Hum. é... Pesquisa, dor, avaliação. Enfim, enfim. Eu participei antes ante de um, julga, não um julgamento. Ante, antes que essa lei oh, fosse bem. aprovada, na verdade, estava quase aprovada, onde foi colocado o microfone ao público. E eu coloquei minha opinião, onde eu observei, né? Que a maioria dos vereadores estavam colocando a polícia, né? Sempre em primeiro lugar. E assim. Claro, a polícia. Sem a polícia não há segurança. Não há segurança. Porém, hoje... só que nós teríamos que pensar um pouquinho mais, né, Bin? Antes de ter segurança nós teríamos que ter o quê? Neste município, nesse estado, nesse país, nós teremos que ter uma educação. A, a, a priori é o que eu penso. Claro que eu não sou tão autoridade para falar sobre isso. E eu fui ovacionado quando eu cheguei e coloquei minhas palavras. Eu só coloquei. É, pessoal, é muito fácil falar em repressão ou repreensão de pessoas que estão completamente à margem da sociedade, onde hoje elas dependem. Dependem sim. De uma qualidade, de uma, de uma, uma educação diferenciada, na é verdade. E enfim. Por que nós não procuramos uma educação? onde nós adaptamos uma cultura local, regional, enfim, porque não isso? Se nós trabalhássemos não em cima da repressão e sim em cima da educação, não tô sendo nem direito nem esquerda nem centro, mas eu tô sendo, eu tô sendo uma, pacífico, uma pessoa né? completamente é, é, técnica no ponto de vista pedagógico. Né? E, e, é interessante isso, eu, eu observei que tu colocou alguns projetos sociais que isso, claro, é vai tirar pessoas da rua, vai tirar aquelas crianças onde ela vai deixar de ser aviãozinho para o quê? Ah, eu vou lutar, ah, eu vou jogar, ah, eu vou brincar, ah, eu vou para a escola. Então tudo isso são coisas que divirtuam aquelas pessoas ao invés de estar indo pro mundo do tráfico e ir pro mundo tá um caminho, né? É, seguir um outro caminho. a, a nossa a nossa frase final aqui. <laughs> obrigado aí por vocês terem observado tudo que eu tô falando aqui. E, e, e pra para contemplar tudo que a gente conversou. Eu queria que tu fizesse um apanhado final a respeito do que eu falei. Eu tenho certeza absoluta que tu contribuiu muito para que eu tô falando hoje. E eu quero que Tu coloque um pouquinho mais ou deixa algum recado para nossa sociedade atual. Sobre a educação. Exatamente. Olha, é, M. Lima, cara, a gente assim, hoje a está na gestão, né? E hoje eu sou muito grato por sinal de estar nessa gestão, porque assim, hoje nós temos um secretário de educação, não só o secretário de educação, tem vários outros secretários que se destacam, entendeu? na gestão, inclusive o meu compadre Hernandes da Carregadeira, que está na pasta bastante cobrada, cara. Qual é o, meu, o meu nome do secretário? Hernandes Bento. O Hernandes Bento? É... Um abraço, Hernandes Bento. Ele tá ligado aí, ele Eu tá ligado. Eu fico feliz em fazer parte desse corpo, fiz parte, na verdade, desse corpo, quero agradecer todos aqueles que também estiveram comigo, muito obrigado, tá? O Hernandes Bento, ele é muito cobrado, por sinal... Porque assim, o maquinário hoje da prefeitura é pouco maquinário. E, quando dá no... e hoje tem mais de 3 mil quilômetros de estrada de chão. Ou seja, quando começa o inverno, cara, é ponte caindo, a estrada é interditada. Ele foda ficar louco. Mas ele tá dando conta do recado, ele tá dando conta do recado, ele tá sendo um cara muito pacífico, ele tá sendo um cara muito é, procurado, porém atendendo, dando conta do recado. Voltando aqui ó a questão da educação. Hoje a educação nossa no município cara é referência no estado, entendeu? Obviamente que tem um ou outro que sempre vai estar tá questionando diferente. Isso é fato. Porque ninguém é, ninguém é perfeito, entendeu? Mas Não é, é que, comum. É comum é verdade. Ó oh, eu a minha filha hoje estou numa escola. Na verdade bem desculpa é fundamental né? É porque eu acho que se um governo é... É, existe um governo fragilizado. Qual é o momento que ele é fragilizado? É exatamente o momento que não existe a oposição. É, pô. A oposição é, é, é uma, uma boa. Ele fortalece sim. a melhoria de um Sim, com certeza. É claro. Embora tenha sido. Um, tenha, não, tá sendo um excelente governo, mas sem a oposição não tem como fazer tem um como, governo eu... melhor. A gente até agradece a oposição. Beto, isso aí é, isso é verdade, pô. A oposição ela, ela é fundamental para o atual gestor não se acomodar, não é verdade? É, que senão o cara se acomoda aí. Pois é, voltando aqui à educação. Hoje o nosso secretário de educação, o Gilberto Pontes, aqui eu quero mandar um forte abraço e parabenizar pelo trabalho que vem fazendo. Cara, porque assim, são seis anos e meio de mandato e nunca sequer um professor foi à rua fazer uma greve. Por questão do seu, do seu salário, dos seus vencimentos, porque de fato o prefeito Joãozinho nunca deixou de ter um bom diálogo com o Sintesp, que é o sindicato que representa os professores. E graças a isso aí é um, é um secretário que está lá hoje executando aquela pasta que tem moral, pô. O cara que tem moral, que tem. Ele é pastor, ele, todo mundo se respeita ele, ele tem pulso. Ah, não é qualquer um que Ah, não, não, negativo. Hoje a questão é assim, assim, assada, e pronto, e pão. Ou seja, não quer dizer que os outros foram mal, mas ele tem seu diferencial, que é o pulso que ele tem. É de demonstrar que a educação é uma referência, tem que ser uma qualidade diferente. Entendeu? Não só, primeiro é a saúde. Aí vem a educação que, pra pessoa. Bicho, na verdade, vamos mudar aqui o foco rapidinho. ele me permite, deixa eu falar. Eu acho, eu acho, eu, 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 eu tinha plena convicção que o professor... Ele tinha que ser o mais bem pago do mundo, do qualquer. <laughs> é porque causa que ele que ensina tudo, pô. O professor ensina o médico, o professor ensina o advogado. O professor ensina engenheiro. Do, engenheiro. engenheiro. E às vezes o engenheiro. Verdade. Isso é verdade. Isso é verdade. Você concorda comigo? Concordo. O professor ensina o. Eu sou suspeito, né? Eu sou professor. Ué, você professor. O professor ensina o médico e claro. o médico que recebe melhor do que o professor na é, lei no final na, de tudo, né? na hierarquia tinha que ser o professor que tem que receber melhor do que o do que o médico nada contra os médicos pessoal o médico hoje é nossos é, é nosso salva vidas com, né com certeza só que é, é só complementando fazendo um adendo é, no final de tudo nós observamos a qualidade de vida no em alguns países de primeiro mundo né onde nós temos uma qualidade de vida mesmo de fato e de direito e são exatamente os países que valorizam o professor, professor, onde de fato o professor ele é ovacionado, onde de fato o professor é valorizado. verdade. então assim, enquanto nós não procurarmos, em minha opinião, a valorização na educação é complicado a gente nós chegarmos a uma segurança. a essa segurança. Né? nós só temos segurança porque nós em minha opinião, quero deixar bem claro, certo. nós só temos que ter segurança porque, de fato, nós não temos uma educação. Agora, quando nós colocarmos a educação em primeiro lugar, de fato, a nossa segurança ela vai ser simplesmente preventiva. preventiva é o que hein? nós vemos nos países de primeiro mundo. O nosso país, ele copia algumas situações, porém, quando chega na parte da segurança, na educação... Acaba ficando devendo nessa parte. Né? Mas verdade. eu acredito que dentro da, de algumas gestões que observam que a, educação... que a educação, de fato, é o que vai mudar o caminho desse país, é, de fato, é, é quando nós vamos mudar é, essa realidade. E eu acredito que, contudo, suas palavras contemplaram o que eu estou falando. Ah, é verdade. Né? E. Quero deixar também bem claro ao secretário atual de educação do município. Gilberto Pontes, o cara ao que Gilberto é... Pontes, ao, ao prefeito, que também, se não fosse ele nomear o Gilberto Pontes, também não teria a condição de termos o que temos hoje. E, Porém. E, em nome do nosso secretário de Educação, eu quero mandar um abraço para todos os professores da classe estado, municipal de Jesus, cara. Porque, assim, os professores, cara, eles são, são guerreiro, bicho. Olha, eu estudei aqui no município tem mais de 20 anos. Que eu termino, não é que eu terminei, eu terminei o estudo pela pé, entendeu? Aí tem professor que, que foi minha professora quando eu tinha 10 anos e até hoje é professora, ou seja, tem, tá no sangue mesmo esse amor entendeu? de ser professor. E eu valorizo muito, eu gosto muito da, é, de professor, porque assim, eles ensinam a gente, né, cara? Hoje eu tô aqui, eu tenho uma educação e é graças ao professor. Hoje, é o professor, como eu falei agora há pouco, tinha que ser muito mais, é, mais é, visto como uma, um futuro de um país melhor, Agora você falou agora há pouco. Não é verdade? concorda comigo? Sim, sim. Exatamente. Hoje o nosso país né, busca exemplos de outros países né, para tornar uma sociedade mais evoluída. Exatamente. Isso é verdade, pô. Ou seja, o professor, hoje, ele eu creio eu, né, que além dele estar dele tá sendo mais visto como pessoa ideal para um futuro Brasil, do país melhor, ele tem que ser mais valorizado. E graças a Deus, o nosso município hoje, prefeito nenhum, o nosso prefeito nunca deixou o professor é, é, desvalorizado. O AMC, de fato. A, o AMC, é, então, eu quero mandar um abraço para todos os professores da nossa, do nosso município. Um abraço Rede a vocês, vocês merecem todo o reconhecimento. Eu sou prova disso, inclusive eu faço parte da Comissão de Educação na Câmara. Todo projeto que vai para a Câmara da Educação eu tenho uma participação na, na votação e sempre fui favorável. Saúde também, sou presidente da Comissão de Saúde. Eu tô, nós estamos com um projeto de lei né, do governo municipal muito bacana para transformar auxiliar de enfermagem deu, em técnico de enfermagem, porque na época que eles fizeram concurso público não tinha. Os técnicos, não tinha curso técnico, era auxiliar. Hoje eles já fizeram os, os, os cursos técnicos já, porém eles recebem como auxiliar. Nunca o cheque, eles, eles recebem como auxiliar, mas nunca cheque está como técnico, auxiliar. aí é, Vai, vai estar tá com o prédio de lei na Câmara mudar. O prefeito já deu todo o aval já e vai dar certo. Entendi, enfim, mais uma vez, eu parabenizo os professores, o secretário da Educação que... Nunca deixou desamparado o professor, sempre com o bom diabo, sempre com o pulso de dominar essa pasta que viste É um bom gestor. Um bom gestor. Porque, assim, a pasta do caçar é outra pasta também, viu, é Lima, que é muito complicada, sabe por quê? Que os professores mexem com aluno crianças. Crianças é o futuro de amanhã. E os pais querem ver o seu filho no caminho certo. Tá me entendendo? É por isso que eu falo, professor hoje, cara, pra mim é a minha consideração e eu sou muito feliz por ser. O que eu sou hoje, por causa dos nossos professores. Por fazer parte também de toda essa gestão. Toda essa gestão. E, e a Clara, é, para finalizar novamente todo o nosso, nosso bate-papo, você tá quer. Está finalizando, finalizando já? tá finalizando. Vamos e lá. E eu quero agradecer desde já a tua presença, eu quero agradecer é, o teu afinco com o município, o teu afinco com a população o teu compromisso que tu tem que tu tens arcado neste município e o que tu tens ainda para colocar tá eu acho que ficou bem claro acredito que a nossa audiência é, prestou muito bem atenção no que o nosso amigo Bim tem explicado é, eu preciso é, para finalizar essa nossa boa conversa essa nossa boa relação e em nome do podcast ImpactCast, eu quero de cara logo agradecer que você colocou o nosso estúdio aqui como uma. uma um, um, como é que eu posso dizer? Você, você deu brilho ao a nosso ImpactCast, você deu brilho no município, né? pelo fato de ser um vereador é idade, e pelo né? fato então... também de querer. Ainda continuar e ter esse compromisso. Eu quero muito te agradecer. Tenho o prazer imenso e comensurável de te conhecer. Claro, daqui para frente nós vamos ter um afinco bem maior. Bem maior. Porém, é, eu espero que daqui para frente, além das tuas palavras, eu preciso de uma palavra tua para a juventude, hoje, daqui deste município. Verdade. Eu, eu, quero, eu que. Agradeço a oportunidade de vocês. Muito obrigado, mesmo Alfonseca Fonseca. Ah, o Cabo Chico, cara. O Cabo Chico é o meu amigão. o Cabo Chico, que é o Cabo Chico mesmo, hein? O Cabo Chico, ele deu uma correria aí, né? Mas eu quero agradecer a todo o estúdio da, da Impact Cast, todos vocês que fazem parte dessa corporação. Muito obrigado mesmo pela oportunidade. Quero aqui deixar minhas considerações finais, só de agradecimento. Agradecer a todos que vão acompanhar essa é a transmissão. A todos que vão me acompanhar também pela transmissão do meu Facebook, muito obrigado a todos vocês mesmo. Uma pergunta que você me deixou no começo do podcast. Você vai vir novamente candidato? Eu vou ser de novo, novo pré-candidato à cadeira na Câmara, entendeu? Eu estou contribuindo. Espero que o povo reconheça a minha contribuição e que me, que me ouve. E que abra as portas das suas casas para mim deixar as minhas. As minhas, as minhas é vontade de deixar mais ainda a minha... A minha variância. Conte comigo. Rapidinho, viu? Eu deixo... Se toda a live, toda a transmissão que eu faço, né? Eu sempre deixo o meu número à disposição. Que, porque, assim, às vezes pra gente ser a... Pra gente ser um vereador presente, às vezes não tem como estar todo dia na casa. Mas o meu número é 991 740363 Vocês podem... 63, no final. Vocês podem me ligar. pode me... Vem aqui na rua tal, tá, tem a situação aqui. Porque assim, gente, ó, é muito difícil a gente andar os quatro cantos do município. Às vezes a gente tem que ir em Marabá fazer uma, uma, um favor para alguém, ir em Rondon fazer um favor, ou seja, eu tento ser presente, mas às vezes não tem como. Mas o meu número tá aí a exposição, eu vou repetir, viu? Dá é, vontade. É, M Lima Para que o povo possa me ligar, a o que quiser. 991740363. Se precisar de um vereador presente... Conte comigo, que eu vou, eu tenho um bom diálogo com o prefeito, o prefeito sempre me ouve, que o, prefe... o vereador precisa do prefeito. Claro. E vice-versa, ele precisa de mim, eu preciso dele, entendeu? Sim. E aí tá aí, eu, tá aí, eu quero mais uma vez agradecer a vocês, ao Fonseca, ao Vitor Santos, ao Santos, né, obrigado mesmo. E você, prazer imenso conhecer você, cara, você é um cara muito intelectual, inteligente, nada porque é professor, não é isso? É, é professor, é então muito obrigado mesmo pela sua esse bate-papo foi muito legal e tamo junto, quando você for convidar o Rafael, eu quero vir também fazer um diálogo bem legal. Ah, vem, ah, vem Fechado. Então. <laughs> então, pessoal, eu quero agradecer toda a nossa audiência por nós termos um vereador conosco aqui deste município uma pessoa que colocou os seus projetos uma pessoa que também, dentro do seu pleito, colocou os seus projetos em prática e eu quero deixar bem claro, pessoal você que precisa, você que tem uma profissão, venha conosco, coloque aqui no nosso podcast que nós teremos essa mesma conversa. Quero agradecer o nosso amigo Bim novamente, quero agradecer todo o elenco deste governo que colocou a nossa sociedade aqui de Bom Jesus, num patamar elevado, onde foi referência não só no Brasil e acredito que no mundo. Galera, muito obrigado e que fiquem com Deus. Valeu, pessoal. Deus abençoe. Tamo junto. Amém. Fechou. Nossa, bacana demais. Eu tive que ser aqui minha bunda aqui, mas foi top demais. Top, top.